Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Nessa série eu vou estar analisando esculturas, né, feitas com o método ágil 3D. Nesse vídeo de hoje eu trago para vocês a escultura da girafa, onde eu vou mostrar alguns processos para você entender como é esculpir do zero até a finalização da peça. Primeiramente, pessoal, a gente vai precisar do modelo da girafa, né? A gente precisa de uma referência de perfil, uma referência de frente e uma referência de costas para facilitar. Se você não tiver uma referência de costas, a gente pode deduzir levando em consideração alguns outros modelos que a gente acha na internet. Então não tem problema. Se você tiver um modelo de frente e um modelo de perfil, já é mais do que suficiente para a gente iniciar o nosso projeto. No método ágil 3D, a primeira coisa que a gente faz é pegar a referência mais significativa, ou seja, qual é o lado do personagem que tem mais silhueta, que tem mais espaço negativo. No caso da girafa, o perfil é a parte mais significativa, então a gente prende essa referência pelas arestas. As arestas é o limite do desenho. Depois que a gente prende a nossa referência pelas arestas, a gente mapeia o que eu chamo de espaços negativos. Na foto, eu coloquei todos os espaços negativos colorido para você visualizar melhor, tá bom? Esse é um assunto que no curso a gente foca bem mais, né, com mais detalhes, como fazer escalonamento, linhas guias, como observar os espaços negativos com o lado direito do cérebro, mas basicamente o espaço negativo são formas abstratas que compõem qualquer imagem. E aí, pessoal, de uma forma simplificada, o escalonamento é a altura do projeto que eu quero, tá bom? Essa altura pode ser qualquer altura, vai ser a altura que eu quiser ou a altura que o cliente me pedir, né? Pode ser 2 metros, 3 metros, 4 metros. Independente da altura, é a altura que eu quiser, que está aí na setinha verde, dividido pela altura do meu projeto, que está na seta amarela, vezes a largura do meu projeto, e o resultado automaticamente vai ser o R aí maiúsculo, né, que vai ser a largura do meu projeto maior. Basicamente o escalonamento é isso, mas requer uma aula específica, no caso sou eu que dou essa aula, né, para tirar todas as dúvidas, porque é um assunto que você precisa de atenção. E aí, depois que a gente tem as medidas do escalonamento, a gente faz o que eu chamo de redução da caixa. Ou seja, para a gente não gastar muito isopor, a gente fragmenta o personagem, né? Fragmenta em tronco, membros e cabeça, ou pescoço aqui no caso. E a gente faz uma caixa escalonada para cada elemento do personagem, para a gente não gastar muito isopor. Todas as referências de frente vão servir para a gente se basear e fazer o espaço negativo da frente daquele elemento, tá bom? Tanto do tronco, quanto da cabeça ou pescoço e também dos membros ou da parte que a gente decidiu por fragmentar. Depois a gente tem a fase de blocagem, retirada de quinas maiores e menores e refinamento dos blocos. E por último, pessoal, a gente tem o reforço das partes frágeis, seja com ferro ou com madeira, e o acabamento com fibra de vidro ou pluminha, né? A gente também tem um acabamento com pelúcia alta ou baixa, e a gente tem também um acabamento misto, que a gente fibra e depois coloca a pelúcia. E por último, a gente tem a pintura aerográfica, ok? E aí, pessoal, todas essas fases são as fases do método ágil 3D, que é um método que qualquer pessoa consegue aprender, qualquer pessoa consegue sair do zero absoluto e chegar até a finalização da peça, né, com habilidades profissionais, mas você precisa ter um acompanhamento, você precisa se dedicar aos módulos, você precisa aprender de fato o método e as etapas do método.